Para fazermos esta tiara, nós vamos precisar de 28 círculos de 6,5 de centímetro, com um pedaço de feltro que vai ser para colocar na base, que é de 15 centímetros de comprimento com 5 centímetros de largura, e botões ou o que vocês tiverem para fazer o miolo, strass para completar, cola quente, agulha e linha e cola de silicone para colar os strass. E também uma base de gigolé. E se vocês quiserem cobrir a fita. Começando. Primeira são 5, a segunda 3, depois mais 3 que vai ser colocada do lado, 2 e 1. Pegamos o feltro e com cola quente vamos colar. Agora 3 pétalas. Agora vamos pegar cristais para colocar perto do miolo com
Vou colar com cola de silicone. Ficando assim nossa linda tiara. Até a próxima!